not relate directly, ever. As sinais de não ver do nosso ligado diretamente, nunca. But there's formal relations and there's tension. Mais relações formais e tensões entre as sequências. My purpose with that is that you get a certain feeling, a certain mood, and a certain pitch. You don't know exactly what it's going on. You cannot absorb it. A minha sensação é que você não pode ter exatamente a confirmação de que isso vai acontecer. Exatamente. Não ter possibilidade de absorver.